Põe-me o braço no ombro, eu preciso de alguém. Dou-me com toda a gente, não me dou a ninguém. Frágil, sinto-me frágil. Faz-me um sinal qualquer se me vês falar demais. Eu às vezes embarco em conversas banais. Frágil, sinto-me frágil. Ei! Um, dois, três. Frágil, esta noite está tão frágil. Frágil, já nem consigo ser ágil. Está-me a saber-me mal este whisky de malte. Adorava estar in, estou-me a sentir ao frágil. O quê? Sinto-me frágil. Faz o beatbox outra vez. Toma! Calma! Puxei pelo trompete. Um, dois, três. Frágil, já nem consigo ser frágil. O brother partiu de tudo, meu irmão! É breve! Caramba, que salve! Temos que bater palmas a este para o pé! Eu acho! Vê? Eu acho que temos que bater palmas a este para o pé! Estás muito fixe, não? Foi o último a avançar porque ainda está magoado, ainda está magoado. Estamos todos aqui em uníssono. Tu és um performer, tu vieste aqui partir isto ao meio completamente. Quando fores embora vais ter que agarrar nos cacos e levas, porque partiste a loiça toda mesmo. Foi mesmo muito, muito fixe. João, foi altamente. E estamos aqui com uma discussão acesa de género, não é? Elas acham que estamos a passar algumas miúdas giras, só porque elas são giras. E eu quero desfazer este mito já aqui. Porque tu és muito gato. Elas estão derretidíssimas. Elas as duas. Eu estava no teu concerto. Eu já disse que ela estava derretida. Derretida. Estava derretida realmente a ouvir-te, como dizem os brasileiros, engajada. Estava no teu concerto, a curtir bué. Mesmo. Nós não nos queixamos do facto deles passarem miúdas bonitas. Nós queixamos deles chumbarem sempre os rapazes giros. Só que tu fizeste um show de tal forma bom e arrasador que eles não arranjam agora nenhum motivo para embirrar, só se não gostassem dos ténis ou assim. Não. A verdade é que eles já sabem que eu estou sempre a ver parecenças nas pessoas. No outro dia tivemos aqui uma concorrente que eu achei parecida com a irmã do Ronaldo, depois não sei quem é parecida, quem. Ninguém mais vê, só eu. Já mas mal entraste pela porta. Achei-te muito parecido com o João Félix. Epá. Já te disseram isto ou não? Pois, eu ia-te dizer isto. Pronto. E assim, olha, o João Félix, até eu já estava meio a embirrar, a lembrar-me de golos que o João Félix marcou ao Porto e tal, mas depois tu começaste e eu, olha, deste João Félix eu gosto mais do que do outro. E tens uma coisa em comum com o João Félix, que são os dois muito talentosos, verdade seja dita, além de se chamarem os dois João, o que acho que acontece nos jogadores que são muito bons é que fazem a coisa parecer fácil. E tu tens essa facilidade também na música, sai tudo muito natural. O Tatanka pediu-te uma coisa, tu deste logo. Portanto, eu acho que mais dia menos dia alguém paga 126 milhões por ti. Como pagaram pelo João Félix. Espero que não para ir para Madrid, porque queremos-te aqui mais perto para podermos ir lá estar aos teus concertos. Parabéns. Boa, portanto, este é dos mais óbvios. Alguém vota não? Claro que não. É meu, deixa eu ver. Vamos dar quatro cartões. Obrigada a nós, então, para este momento. Obrigado mesmo. Obrigada a nós, então, para este momento. Força. Respect, my brother. Grande abraço. Yes, I. Até à próxima. Até breve. Vemos em breve.